Aumento do teto para PCD. Pelo menos teremos a isenção de PVA até 120 mil ano que vem. Será mesmo que teremos? Tenho más notícias. Bom, galera, como eu falei no último vídeo sobre o assunto, há uma pegadinha no convênio 147/23, que é a vigência a partir de 1º de janeiro de 2024. Mas o problema nisso daí não é somente o fato de que os carros vão aumentar de preço na virada de ano, e muitos dos carros que entrariam dentro do novo teto já não vão entrar mais. E aí continuaremos com pouquíssimas opções com duas isenções. Mas, como eu falei também, uma das vantagens era que o IPVA, na maioria dos estados, é atrelado à regra do ICMS, ou seja, a regra que o estado determina para isenção de IPVA segue a regra de isenção de ICMS aprovada pelo CONFAS. Veja bem, não é uma obrigatoriedade. Os estados seguem a regra por comodidade, para que fique tudo no mesmo patamar, mas não são todos os estados. Já falei aqui em vários vídeos, inclusive eu trouxe aqui uma vez para vocês uma planilha, uma tabela com todas as regras de isenção de IPVA por estado. E eu vou atualizar para vocês essa planilha, ela está desatualizada. Mas ela é muito completa porque mostra como é a situação em cada estado, como é a regra de cada estado e a fonte de onde que eu tirei, geralmente da Secretaria da Fazenda mesmo. Mas qual o problema agora com o convênio 147? Se ele começa a valer em 1º de janeiro de 2024 e o fato gerador do IPVA é 1º de janeiro de 2024, em teoria, como alguns estão acreditando, basta o governador ratificar o convênio antes de 1º de janeiro de 2024, certo? Errado. Infelizmente, o buraco é mais embaixo. Para ter direito, para fazer jus à isenção de IPVA, quais são os critérios? Primeiro critério, tem que ter uma lei vigente que te dê o direito e estabeleça os critérios do seu direito. Segundo, você deve pedir a isenção de IPVA até 31 de dezembro do ano corrente para ter direito no ano seguinte. Portanto, galera, por mais que os governadores ratifiquem o convênio 147/23 até 31 de dezembro, ele só vai valer a partir de 1º de janeiro. E se a regra do IPVA for igual, só vai valer a partir de 1º de janeiro. E aí não vai adiantar nada pedir isenção de IPVA, porque só vai valer para o ano seguinte. Infelizmente, galera, mais água no chope da pessoa com deficiência, mais uma rasteira, com perdão do trocadilho, que a pessoa com deficiência toma do CONFAS. Colocando a vigência para 1º de janeiro, o CONFAS impede que a pessoa com deficiência tenha direito à isenção de IPVA para o ano 2024. É triste, mas é verdade. Porém, há exceções e há uma salvação que vai depender dos governadores. A primeira exceção é a seguinte. No estado de Minas já aconteceu da Secretaria de Fazenda aceitar a isenção de IPVA para pessoa com deficiência até o mês de março, se eu não me engano. Foi um ano, não sei se foi o ano da pandemia, foi um ano que houve uma complicação maior para que a gente conseguisse fazer a solicitação e a Secretaria permitiu que a gente solicitasse até março e valesse para o mesmo ano. Essa é um critério. Essa é uma condição, né? Uma exceção. Mas veja bem que também depende da Secretaria de Fazenda
do governo do estado baixar uma lei aceitando isso daí, ou um complemento de lei, eu não sei exato como que é, ou é só uma resolução da Secretaria de Fazenda, eu acho que é esse último caso, uma resolução da Secretaria de Fazenda permitiu que a gente pedisse a isenção. A outra salvação, a real salvação que nós podemos ter para conseguir isenção de IPVA ano que vem, é o governo do estado assinar uma lei, né, mudar o critério da isenção de IPVA antes da vigência do convênio 147/2023. Ah, mas é possível isso? Sim, pessoal. A isenção de IPVA é uma legislação do estado. Ela não está obrigatoriamente atrelada à decisão do CONFAS. Ela, na verdade, em tese, não tem nada a ver com a decisão do CONFAS. O estado coloca a isenção de IPVA da forma que ele quiser. É uma legislação local, uma legislação que o governador do estado estabelece para o seu estado todo, para valer no seu estado, no momento em que ele quiser. Tanto que hoje nós já temos estados que é permitido, que é possível, pessoas com deficiência terem isenção acima de 100 mil reais. É o caso aí do Rio Grande do Sul, do Ceará, do Rio Grande do Norte, do Distrito Federal, né? Existe uma série de estados em que a regra do IPVA já está em vigor hoje para veículos acima de 100 mil reais. São exemplos excelentes que deviam ser seguidos por outros estados. O estado de Minas, por exemplo. Em Minas Gerais, nós temos isenção total até 100 mil reais desde aquela alteração de 2021. O governador de Minas, Romeu Zema, autorizou que as pessoas com deficiência tenham isenção total até 100 mil e não proporcional, seguindo a regra do ICMS, como é o caso do estado de São Paulo. Então, assim que ele assinou a legislação, né, a lei permitindo essa isenção até 100 mil, nós temos direito a ter isenção total de IPVA até 100 mil reais. Então, na prática, depende de quê para a gente ter isso? Depende dos governadores, deles mudarem a legislação do IPVA em seus estados. Se você quer que o seu estado, que você tenha direito no seu estado a ter isenção de IPVA até 120 mil reais, é necessário que o seu governador assine uma lei, né, um projeto de lei que se transforma numa lei, para que aumente o teto de IPVA e ele não depende do convênio 147/23 estar em vigor. Entenderam? Então, sim, depende de vocês correrem atrás dos seus deputados estaduais, do seu governador, do seu secretário de Fazenda e pedir para ele que aceite aumentar o limite do teto de IPVA até 31 de dezembro. Para qual valor? Vocês é que tem que definir, né? O estado, o governador é que tem que definir qual será o valor que ele acha conveniente. Se é 120 mil, para assim que começar a valer o ICMS ficar igual, é um valor base, é um valor bom para você correr atrás e ter um argumento. Falar, ó, a partir de 1º de janeiro, valerá o ICMS até 120 mil. Portanto, se o senhor der isenção de IPVA, mesmo que proporcional, né, se for igual ao caso do estado de São Paulo, precisa ter uma lei até 31 de dezembro que autorize ter isenção de IPVA de 70 a 120 mil reais. Se vocês conseguirem isso, vocês podem pedir isenção dentro de 2023 para valer para 2024. Se não, galera, infelizmente, ficaremos sem isenção de IPVA em 2024. Se o seu carro valer 101 mil reais pela tabela de valores venais, você deverá pagar o IPVA de 2024 integral. Infelizmente, essa é a real. Aqui em Minas, nós estamos assim. Se o governador de Minas não autorizar o aumento do limite, quem tiver um carro que vale 101 mil reais, ano que vem, paga IPVA integral. Pode pedir isenção até 31 de dezembro, se não mudar a legislação, IPVA integral. Mas aqui já está correndo na Assembleia Legislativa de Minas Gerais um esforço da Comissão de Direito das Pessoas com Deficiência da Assembleia Legislativa, da LMG, com que o presidente é o Dr. Maurício,
A comissão já tem um projeto em andamento que pede para aumentar o teto de isenção de IPVA para 140 mil. Se esse projeto de lei virar lei até 31 de dezembro, inclusive eu vou correr atrás para que isso aconteça, né? Eu vou procurar saber em que pé que está e vou fazer o possível para que até 31 de dezembro ele seja transformado em lei, aí nós podemos ter isenção de IPVA em 140 mil. Está vendo como a coisa é independente uma coisa da outra? Podemos sim ter isenção até 140 mil em 2024, independente de Confas ter determinado 120 mil. Então, galera, é isso daí. Essa é a informação correta. Nada vai adiantar o governador ratificar o convênio 147/23 até 31 de dezembro deste ano se ele não aumentar a regra do IPVA. Se ele não baixar um decreto aumentando, né, um decreto ou lei que seja aumentando o limite de isenção de IPVA para PCD até 31 de dezembro. Pode ratificar o tanto que for, né, que não vai adiantar nada. A não ser que haja alguma exceção também, como houve no estado de Minas, que você aceite, né, a isenção de IPVA para o corrente ano após 1º de janeiro. A regra é que só pode ter isenção de IPVA se você pede até 31 de dezembro do ano para o ano seguinte. Beleza? Então é isso, galera. Vamos movimentar aí, correr atrás dos nossos deputados estaduais, dos nossos governadores, secretários de Fazenda, todo mundo, para que a gente tenha direito à isenção de IPVA ano que vem. Porque senão, de nada vai ter adiantado mesmo esse aumento de 100 para 120. Beleza? Espero que tenham gostado da informação. Corram atrás, diga aí nos comentários como está no estado de vocês a situação do IPVA, inclusive para que eu atualize a planilha, né? Eu conto com vocês para me ajudarem também, né? Não deixe de dar o like se você curtiu esse vídeo e a gente se vê no próximo vídeo.